gente, tudo bem? Obrigada, Kizuna, pela Raid. Sejam bem-vindos todo mundo da Raid. Para quem não sabe, nós somos a Brat. É um evento de speedruns que dura a semana inteira. 24 horas por dia. Começamos na segunda-feira, vamos até domingo de madrugada. Acontece todos os anos, algumas vezes, duas vezes por ano. E dessa vez nós estamos novamente ajudando o Médicos Sem Fronteiras. Todas as doações vão diretamente para eles, nada passa por nós. Médicos Sem Fronteiras, como muitos de vocês já devem saber, é uma organização humanitária que atua de forma internacional, né? Não governamental, sem fins lucrativos, é uma ONG, que atua oferecendo ajuda médica e humanitária a populações em situações de emergência, em casos como conflitos armados, catástrofes, epidemias, fome, exclusão social. É uma caridade, né? Uma instituição de caridade extremamente importante, extremamente nobre, então vale bastante a pena doar para eles. Além disso, gente, a gente tem os nossos incentivos. Nós temos os incentivos, como eu estava falando mais cedo, estamos bem pertinho do Sonic. Falta R$105 e pouco menos, na verdade, de R$105. Falta R$104,57 para a gente poder ver esse Sonic de Master System. Vai ser bem interessante. E a gente também tem outros incentivos além desse, é claro, né? É que esse é daqui a pouquinho. A gente tem o incentivo, por exemplo, do Mortal Kombat de amanhã, que ainda está rolando. Nós temos também as Bid Wars, né? Sempre bom lembrar que tem elas. Então, a gente tem, por exemplo, escolheu Fire Name no Legend of Zelda. Por enquanto, Jojo está ganhando. A gente também tem o Fire Name do Legend of Zelda Ocarina of Time. Por enquanto, Samus está ganhando. E a gente tem o Combo... Combo Randomizer SMZ3. Salvar ou matar os animais. No momento de salvar os animais, está ganhando por R$420. Então, uma diferença bem grande. Se você é time salvar os animais como eu, é bom já a gente começar a doar para tentar virar isso. Também temos vários prêmios legais, né? Se você doar 250 totais no evento inteiro, você concorre a um kit completo gamer, que a Cooler Master e a AMD estão montando pra gente. É bem legal, vale bastante a pena, gente. We'll be right back.
Gente, temos uma doação aqui. Blind 6 doou R$5,01 e disse mais gente, e entre parênteses, Dance Frog. Eu vou ser sincera que eu não entendi muita mensagem, mas agradeço mesmo assim. Eu queria também lembrar vocês de checarem os nossos parceiros. Se você colocar exclamação apoio, fala um pouquinho deles, né, gente? Temos AMD, Asbury Poke, Cooler Master, Ultra Arcade BH, Doce Recordações, Guinambé.com, Adorável Biscuit, Beyond the Summit e a própria Twitch. Como eu já disse anteriormente, a Cooler Master e a AMD estão providenciando o maior prêmio do evento, que é um Kit Gamer. Todos estarão concorrendo desde que atinjam o valor mínimo de doação, que é R$ 250. R$ 250 totais cumulativos.
Exatamente. É, nossa, tá redondinho. Ah, mas a gente perdeu um, dois, três, quatro, cinco, hein, gente? Aí foi triste. Eu tava esperando um, dois, três, quatro, cinco. Mas o um número redondo também é bom. O que que vai ter agora? A gente vai ter o retorno do Shinmi agora jogando Shadow Dancer: The Secret of Shinobi. Outro jogo de Mega Drive, né, gente? É rapidinho, 15 minutinhos. É, vocês podem ver na tela no canto superior esquerdo diz todas as informações: jogo, categoria, console, runner, estimativa, tudo isso. Se temos agenda, sim, exclamação agenda, você pode checar tudinho, tudinho. Se vocês querem que eu leia quais são os próximos para dar uma ajudada, a gente vai ter Shadow Dancer com o Shimi agora. Depois a gente vai ter uma showcase de Pump It Up, que vai ser muito legal, com o Cube. E depois God of War, Ghost of Sparta, com o Speed Martyr. Se vocês quiserem ver as próximas runs, chequem aí, exclamação prêmios. Bom, eu acho que o time já está pronto para começar, então vamos lá, gente. Shadow Dancer aí, jogaço aí da, do Mega Drive, pra quem já jogou aí o Shinobi, certo? E oi, Tsuka de novo. Como você tá? Shime, você por aqui? Tá, Shadow Dancer aí, pra quem não conhece, ele é. Eu acho que é o segundo jogo do Shinobi pro Mega Drive. Ele é um jogo bem difícil até, ele é um jogo que ele é conhecido aí como One Hit KO, né? Se você tomar um dano você morre. E aí, hey, Cypher, how you doing? O Rádio Cypher tá aí no chat, né? Eu vejo o Lando Zazar. Tem também outro run aí de Shadow Dance. Então, a categoria que a gente vai estar tá correndo aí é o N% Shu Level 1, né? O N% Shu significa N% Shuriken, né? A gente já tá usando Shuriken aí nas fases. E eu vou tentar explicar boa parte do jogo enquanto eu vou fazendo aí. Então, é um jogo que tem bastante tempo aí pra mim, ler donates e cantarolar. Então, eu vou fazer a contagem aí. Ou você quer fazer a contagem igual a da última vez, Tuca? Posso fazer a contagem? Você tá Show. pronto, Shimi? Mas que pronto. Acho. Bom, vamos lá então. No zero de novo. 3, 2, 1, 0. Vambora, né, velho? Burning Town, Downtown. Esse jogo ele tem 5 fases, né?
Começou pela Burning Downtown. Você vê aí que a gente tem o nosso querido Dogo aí no nosso lado. A gente tem 3 botões, né? Um botão pra pular, outro pra atacar com o Nile. Se a gente estiver muito próximo do que a gente tá fazendo, a gente dá uma bicuda no inimigo. Ou também, né, tem um botão de ataque, né, de especial. Se a gente pressionar o botão de ataque, a gente pode usar o nosso doguinho aí pra neutralizar o inimigo. Então a gente vai estar usando o dogo mais pra frente, inclusive. Mas o objetivo do jogo é, cada fase, a gente tem que resgatar uma certa quantidade de reféns, né? E a gente tem uma rota bem específica onde a gente vai pegar eles aqui em ordem, sem deixar um passar, né? Então a gente já tá no boss. E agora a gente tá no boss, a gente vai tentar fazer ele em um ciclo aqui, então vou tentar ficar focado. É, já erramos, não tem problema. Nice! Foi quase perfeita essa luta, dá pra fazer essa luta em dois ciclos, né? Nos dois ciclos perfeitos. Ah, vai ter um pouco o som do jogo aí pra vocês escutarem, então... Com medo do... Em homenagem ao urso que tinha dado a donate antes. Mas essa é uma boa hora pra ler doações, Tuque, então se você tiver alguma doação. Tranquilo, na verdade eu tenho algumas doações. Complicated Nickname, dos 105 reais, falou For Frodo, For Sonic. E com isso o incentivo do Sonic foi batido. Nice. Além disso, o Saulo Andrade doou 50 reais, disse Gotta Go Fast, doação vai pro Sonic de Master System, essa run vai ser o hype. A gente já bateu, então talvez se o Saulo quiser algum incentivo diferente, pode nos avisar que a gente coloca a sua doação nesse. E além disso, a Alex Vido Casanelli doou R$4,70. Números redondos? Nós não fazemos isso aqui. Bora fazer esse Sonic acontecer. Alguém falou ali no chat, né, que era só ficar parado. Se você ficar parado, você ganha uma vida. Esse é o segredo dessa fase. Se você fizer o resultado perfeito, né, dos bônus, você ganha 2 vidas. Porém, se você ficar parado, você ganha uma vida. Então é só ficar parado. E essa aqui foi a 2-1. E agora a gente vai parar pra 2-2. A 2-2 a gente tem um pouquinho de execução aqui. Tá perfeito. Ele vem pra cá, vai esbarrar no policial. Eu falei, né? Esse jogo é um one hit KO, mas esbarrar nos inimigos não conta como dano. Né? Depende. Um certo inimigo, se você esbarrar, você morre, mas. De resto, não, é só você esbarrar, você não morre. E agora eu vou ficar quieto porque eu vou tentar realizar aí a quick kill desse jogo, né? Vamos ver se a gente consegue fazer. É, não vai. É, vamos ver se ele vai parar numa posição legal. Não consegui. Tá, eu vou explicar isso no bônus stage, mas. A gente não conseguiu fazer, uma pena. Então, a gente veio pra cá. É, tá sendo. Não tá sendo a melhor das lutas. Por favor. Esse boss ele também é um pouquinho troll, né? Aí, tá aí. Mas a gente não é a luta que a gente queria. Mas eu vou tentar explicar o que eu tentei fazer nessa boss fight. Existe uma quick kill onde você taca a shuriken. E se ela tiver no pixel perfeito, na hitbox do boss. Se você joga o ninjutsu, na hora que ele tá em cima da hitbox, você consegue você consegue drenar a vida do boss enquanto você tá conjurando a magia, então seria a quick kill do jogo. Tá, existem dois lugares que você pode fazer isso, na segunda e na quarta fase. Eu vou tentar repetir isso na quarta fase, porque na quarta fase ainda é tão pior quanto. Mas é basicamente essa quick kill que eu tentei fazer, né? E agora a gente vai pra terceira fase aí, que é conhecida pela fase do Dogo Dance aí. Então... Não temos Pet the Dog, mas temos Dance the Dog. Bem, tem vários inimigos, né? Tem esses rolandinhos aqui, tem... esses inimigos que tem que fica atacando esse escudo verde, né? Que eles defendem, tem os policiais que tá com a distância...
Vai vir um inimigo verde aqui, que esses inimigos verdes, eles, se a gente encostar nele, a gente morre, né? Ele é os únicos inimigos que, se a gente barrar nele, é contado com morte. E... bem, só vem todo mundo, né, certo? E agora a gente vai pra fase da... do elevador, então, Dog Dance pra vocês. Porque até que a gente vai fazer a dança de... Opa! Mas se tiver alguma doação, pode ler agora, Tucano. Eu não tenho nenhuma doação, então eu volto a lembrar vocês, na exclamação doar, vocês têm o link. Se quiserem doar, vai tudo direto pro Médicos Sem Fronteiras, tá, gente? A gente já conseguiu um incentivo do Sonic, então não precisamos mais nos preocupar com esse, mas tem outros incentivos muito legais que vale a pena olhar. Então, ponto de exclamação, incentivo, incentivos, vocês podem dar uma olhada nisso. Essa parte é um pouquinho complicada, você vai conseguir direito. Mas essa aqui é outra escrolha, não tem o que fazer, né? A gente não tem nenhuma coisa pra salvar. E a gente agora tá indo... Falta mais uma vez, a gente tem pro pior boss do jogo. Olha, quem já jogou aí, eu vi que teve gente que jogou Shadow Dance aí na sua vida aí. E fala que esse jogo é difícil, então... Vamos pro pior boss do jogo aí, que é o terceiro boss. Certo? Então, vamos lá. Olha, ele é muito difícil mesmo. Ó, ele é muito difícil, ó. Como é que é difícil, ó. E tá aí, esse é o terceiro boss. E é isso aí, velho. Esse é o boss aí, mano. Essa é uma gimmick que você... Se você estiver agachado e tiver numa distância certa, ao invés dele jogar a lâmina, ele vai andando pra trás. E se ele cair pra... Se ele cair da fase, a gente tá def, então... Essa é a parte, senhoras e senhores. Mais Red Jam aí pra vocês. Bem, agora falando sério, vamos pra uma das piores fases do jogo, que é a 4-1. A 4-1, ela é onde a gente começa a usar o Dogo, inclusive. A 4-1 a gente começa a usar o cachorro, né? E a 4-2 também. Mas essa fase, a 4-2, ela tem a mecânica das sombras, né? Então a gente não consegue ver o que tá atrás. E eu vou ficar um pouco focado porque essa parte ela é bem chata. Nossa, foi de primeira. Nice. Essa fase ela é muito difícil de executar, então Pogchamp, e agora vem a mecânica de sombra, né, que eu havia falado. Você vê que a sombra ela tá no foreground, né, então a gente não consegue ver o que tá na sombra. E aqui que entra a utilidade do cachorro, né, ele neutraliza os inimigos, então... Ele, pra lidar com esses policiais, é a melhor opção. E tá aí, essa foi a 4-2, é uma das piores fases. Então, ter feito ela de primeira é muito bom. E agora vem a 4-boss, né, que é o roda-roda aí, né? E o roda-roda, como eu falei, ele é um pouquinho chato de executar, mas dá pra fazer com o Kill Nate, eu vou tentar. Tá, não consegui. Ah, tá, eu morri, tá. Tudo bem. É, quando ele tá parado e você não consegue acertar ele a tempo, ele quase fez essa linha de fogo, né? Então, por isso ele é meio chato, e acertar ele também é tão chato quanto. Ah, eu acertei, droga. Nossa, eu consegui a quick kill! Então, gente, essa é a quick kill, nossa, muito nice, cara! Isso foi muito nice! Nossa, não, isso foi maravilhoso, velho. Então, acho que é a última hora aí pra ler algumas doações. Então, Tuca, se tiver alguma hora aí, se tiver alguma doação aí, fica à vontade. Na realidade, eu queria lembrar os próximos incentivos que a gente tem, né, que ainda não conseguimos, que são Mortal Kombat Mythology Sub-Zero. A gente precisa do level up, né, pra matar o Scorpion. Também temos o Code Vein de toalha.
que ainda falta um pouquinho, então. E o jogo Astra 3, que é o Celeste com Crowd Control, que é bem interessante. Se vocês não conhecem Crowd Control, basicamente o chat pode influenciar mudanças no jogo. Tá, última fase é uma sequência de salas, e se eu tomar Game Over eu volto pra primeira sala. É a pior fase do jogo, porque tem que fazer elas de maneira precisa, e eu vou tentar mostrar pra vocês como se faz. Primeira sala tem os policiais. Então, nossa, tá indo muito bem. Primeira sala, Deus. Vamos pra segunda sala, que é uma sala que tem dado muito problema ultimamente, que é os volandinhos. Vem pra cá, pulou. Tá, não deu certo. Tá, não era do jeito que eu queria, mas eu não morri, então... bom saber. Terceira sala. Tem esses inimigos verdes que eu havia falado, né? Se a gente barrar nele, é um problema. E... Quarta sala, pior sala do jogo. Tem os inimigos azuis e vermelhos. Mas vamos ver se a gente consegue fazer direitinho. Nice demais. Nossa, tô indo muito bem, gente. Ah, eu morri no final. Esse é o problema dessa sala. Qualquer errinho besta, se a gente bater no calcanhar, a gente morre. Mas vou tentar fazer de novo. Tá, vou usar o especial aqui, senão eu ia morrer. Mas, de longe, a quarta sala é a pior sala do jogo. E agora a gente vai pra última sala antes do final boss. E também requer um pouco de execução. Um pouco de execução e sorte, né? E vamos tentar despawnar o último inimigo aí que foi carinhosamente. Morri. Não spawnou o porteiro do Enem aí, como o pessoal diz aí no. Como o pessoal disse um tempo atrás. Mas. Como eu não tinha especial, não consegui fazer. E é por isso que eu falo, as últimas duas salas são as piores salas do jogo. E existe um motivo pra isso. Ah, e outra coisa, quando a gente morre, o jogo ainda conta. O jogo ainda conta os reféns que a gente pegou, então a gente não precisa pegar outro de novo. E temos aí o Final Boss, né? O Final Boss a gente vai tentar fazer em 3 ciclos. Esse jogo tem muita RNG, não tanto na verdade. Apesar de que o spawn dos inimigos desse boss ele pode ser um pouquinho rápido. Então depende um pouco da velocidade aí. Então, tem esses inimigos das sombras aí, tem dois deles, né, que é o Rolandinho e o Pulandinho. Eu lembrei, muito Tuca, bom. A Tuca pediu pra falar isso, mas é o Rolandinho e o Pulandinho. E toda vez que ele abre aí, ele tira o pescoço aí da cadeira, ele abre a vulnerabilidade dele. E a gente precisa acertar cada ciclo 2 hits. Então são 3 hits, são 3 ciclos que a gente precisa fazer. Esse é o segundo ciclo. Então vamos ver como é que a gente sai agora. E a gente geralmente fica no meio aqui pra poder lidar com esses inimigos que vêm em dois. Já que um vem correndo e o outro vem pulando. E preparar no time, inclusive, né? O time é no fade out. E agora vem a última wave, né? Então, tem mais dois inimigos aqui pra lidar. Tem mais esses dois aqui pra lidar. Agora é rezar pra ele não ser um troll e me dar dois fast waves. Então vem os dois pulantins. E os dois rolandinhos. E agora é só dar os dois hits finais. E é isso. Esse foi Gerodense, senhoras e senhores. Prepara pro time que vem no fade out. Time. Aê, GG, time. Nossa, essa foi uma ótima run, velho. Eu não esperava isso, velho. Deu 14 minutos e 6 segundos. Nossa, ótima run, ótima run. O meu PB é 12,50, né? É um tempo bem, assim, deathless, né? Contando que eu tive vários acertos. Mas as mortes, elas não foram tão punitivas quanto eu pensei. Mas 14 minutos com a quick kill ainda foi excelente. Então é isso, senhoras e senhores. Esse foi Shadow Dance, The Secret of Shinobi. Eu vou depois mandar aí pra vocês, né, pra encerrar aí o bloco de Mega Drive. A gente tem um servidor aí de Discord de jogos da SEGA e também tem
um servidor internacional aí de jogo da franquia Shinobi. Eu vou deixar pra vocês aí depois no chat. Essa é a minha última participação como runner. Eu vou participar ainda no sábado no SBT aí com o pessoal aí, que é o Kaito e o Leandro, né? Que, inclusive o Leandro que vai estar aí no bloco de Sonic. Então é isso, senhoras e senhores. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu me despeço por hora. E até amanhã, senhoras e senhores. Forte abraço e fui!